Fala aí, galera! Beleza? Aqui quem fala é o Bismarck Gameplay, está começando mais um vídeo. Galera, estamos aí com a continuação de Days Gone. Se você está chegando agora, já arrasa o dedão no like, já se inscreve. Se você ainda não for inscrito, beleza? Dá essa moral pra gente aí, porque estamos com uma meta de 1.000 inscritos. Com a ajuda de vocês, nós vamos conseguir bater essa meta muito fácil, beleza? Então, galera, vamos dar continuidade. A gente parou aqui nesse posto aqui, né? E a gente vai ter que limpar esse posto aí e matar todos esses frenéticos aí, beleza? Então é isso aí, chega de enrolação, vamos lá. Beleza, já matei um lobo aqui, que ele apareceu querendo me matar e eu tive que matar ele. Beleza. Ó, rapaz, acho que eu vou pegar esse facão, cara. Esse facão corta mais. Beleza, vamos pegar esse querosenes. Garrafas. Deixa eu ver mais o que. Deixa eu ver se dá pra fazer uns molotov aqui. Beleza. Ó, tem mais uma garrafinha aqui. Só que tô cheio. Ah, tá. Dá pra fazer mais um? Não. Beleza. Dá uma carregada nessa arma. Cara, deixa eu ver se eu consigo editar alguma coisa aqui na. Nesse. Questão de suprimentos, cara. Brasil, mas é só. Deixa eu dar uma olhada aqui de novo. Histórico, habilidade. Habilidade, resistência, sobrevivência. Vamos colocar resistência aqui. Ah, tá vendo, galera? Tem como, ó. Cara, deixa eu dar mais uma olhada aqui nessa arma. Tiro focado. Aí, ó. Ao mirar com L2, pressione R3 para ativar o foco. O tempo será. Beleza, era isso que eu queria também. Tá, isso aqui é o quê? Lutar e correr. Ande e mire armas de fogo com mais precisão. Beleza. Aqui. Vamos ver aqui, círculo vicioso, habilite para continuar o ataque corpo a corpo com um. Tá, vamos dar um. Pera aí. Beleza. Isso aqui tem como melhorar? Será? Não. Acho que já foi tudo, já. Todas as melhorias possíveis. Beleza, mas já é um adianto, né? Beleza, vamos lá. Cara. Eu vou. Cara, que passar por essa porta aqui mesmo. Nesse momento aqui era bom uma 12, né, cara? Tá lotado de nego aqui, cara. Mas enquanto deixar fechado, acho que eles não conseguem entrar. Já tô com bastante. Ah, ali um ninho ali, ó. Ó, um ninho ali, galera. Vou ter que ir. Beleza. Hora do churrasco. Gostaram dessa? Hã? Anda, seus filhos da puta, podem vir. Beleza, agora que é a hora, hein, galera. Beleza, destruiu o ninho. Ok. Ah, deve ter um ninho nesse barraco. Ah, isso, um ninho. Ok, fiquem dormindo aí, crianças. Não precisam me dar atenção. Tá, só tem essa daqui, cara. Tem essa aqui. Beleza, tem um Ok, outro ninho ali. um ninho já foi. Quantos mais tem aí? Tá, que é isso aqui, mano? Tá, eu vou dar uma volta daqui, por aqui pelo lado e vou lá de novo. Aqui, ó. Acho que aqui tem algum ninho aqui, ó. Ali, outro ali, ó. Ali, ó.
lá, criançada. Vamos acabar com isso. Eita! Caraca, os bichos vieram frenéticos mesmo, hein? Caraca, parecendo The Walking Dead, velho, aquele ali, mano. Cê é louco. Olha um ali, ó. Beleza, os caras, os bichos já estão vindo. Eu vou sair fora. Mas eu vou limpar isso aqui, mano. Não quero nem... Não quero nem saber. Não quero nem saber, filho. Ei. Aí, ó, já foi. Beleza, tem mais ali? Tem mais. Beleza, por enquanto tá tranquilo. Beleza, vamos fazer molotov aqui. Beleza, fazer logo um monte. Pronto. Esses aqui já era. Ó, gasosa. Vai cair uma chuva agora. Também eu vou matar agora. Tchau. Tá, esse aqui eu acho... bom demais. Tá, vamos entrar aqui. Vamos ver o que, que esses... Esses bichos... Aí, ó. Isso aqui deve ser alguma coisa de bom, ó. Uai, pega... Munição de pistola, resíduo e ninho, ingredientes de criação, combine com dados, tá. Aí, ó. Beleza. Tem aquele outro ninho também lá na frente, né, cara? Vamos lá. Caraca, deu uma travada agora. Tá. Vamos ver se eu consigo fabricar remédios. Não tem como. Eu não... Isso. Eu não fiz aquilo, mano. Mas... Quando eu tô apertando a setinha pro lado, tá indo pra cima. Como se fosse pro binóculos. Mas tá beleza. Já... Ah, ali. Carro de polícia ali. Bom demais. Bom demais. Isso, munição de rifle. Ó. Esterilizante. Ah,
depósito. É, parece um bom lugar pra chamar de lar, né? Dá uma analisada. Ó, tem bastante coisa ali. Opa! Que isso? Ok, preciso ter cuidado. Muito cuidado aqui. Caralho, vocês resolveram cagar todos ao mesmo tempo? Jesus Cristo! Vou meter fogo, cara. Não quero nem saber. Isso vai esquentar vocês. Nossa! Tchau, isso aí também já era. Vou jogar ali, ó. Caraca, os bichos estão vindo em cima, maluco. Nossa! Tchau! Tem que arrumar alguma coisa pra bater neles. Usar o sangue. Quer dizer que no ninho deles... Caralho de frenéticos! O que vocês estão fazendo aqui dentro? Tá, pera aí. Deixa eu fazer mais molotov. Caraca, os pedaços. Tá esfriando um pouco. Eu tava querendo ajudar. Caraca! Esse já era. Caraca, um monte ali, maluco. Agora seria uma boa 12, velho. Uma 12 seria bom. Seria uma boa ideia ter uma 12 aqui agora. Caraca, maluco. Olha o que é. Que é parada, mano. Uai, não tenho mais não? Tá. Que doideira. Olha o ninho desses bichos, mano. Que estranho, maluco. Cara, eu vou ter que achar umas... Vou ter que achar umas paradas aí, velho. De colocar fogo aí, senão... Resíduo de ninho. Não sei nem pra que que serve isso. Ó, tem coisa aqui, ó. Gerador? Será isso aqui? Não. Vou achar o gerador, mano. Ah, aqui, garrafas aqui, ó. Agora sim, agora eu posso fazer. Uai, tu precisa de querosene, eu acho, mano. Falando nisso, minha moto tá bem distante, cara. Que isso?
Aqui já tem um galão já. Será que é lá em cima, mano, que vai ter... Catar isso aqui. Catar tudo. Deixar nada pra trás, mano. Isso aqui é o quê mesmo? Trapo? Deixar nada pra trás, mano. Quer nem saber. Opa! Armadilha? Que ideia melhor. Vou colocar aqui, ó. Isso vai resolver. Carrinho de um viado. Ah, não vou pegar ele lá agora, não. Tem bastante... Tem bastante coisa aqui. Só tem que ver o que que é, mano. Que parada é essa? Sucata. Eu quero... querosene, mano. Zênio, velho. Tá, remédio eu consigo fazer, beleza. Galão aqui. Talvez, eu acho que agora eu vou na moto ali rapidão, só pra jogar mais uma gasosa. Acho que já deu. Isso. Cara, eu acho que eu vou jogar isso aqui lá e vou meter fogo com isso aqui, velho. Tem duas mesmo? Tô nem aí. Mas... Agora. Caraca. Vamos, galera. Beleza, mais um destruído. Esse foi o último. Até que eu vi. Eita! Eita! Beleza. User, pronto. Limpei os ninhos. Deve ter menos frenéticos pela montanha de agora em diante. E aí, Dick? Deu tudo certo? Tinham muitos? Sim, mas eu queria acabar com eles durante o dia. Você sabe que a luz do sol incomoda eles. Sei. Deve ser o jeito certo de fazer isso. Enfim, beleza. Valeu por fazer isso, Dick. Dorme um pouco, Boozer. Desligo. Beleza. Vamos só catar as coisas aqui. Cara, se bem que eu nem rodei ali em cima, velho. Deixa eu dar uma rodada ali rapidão. Só pra ver o que que tem ali. Aqui, ó. Essas paradas aqui devem ser alguma coisa lá pra vender, alguma coisa assim, mano. Cadê? Ali...
Beleza, vou pegar a motoca e sair fora. A motoca. Cadê, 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 cadê? Ah, é, tá ali em cima. Tem uma garrafa ali em cima. Ah, eu vou lá pegar, mano. Beleza, eu vou sair fora. Carro de polícia aqui eu já peguei já. A negócio. Beleza, vamos sair fora. Sai fora, filho. Cara, eu achava que no. Opa, querosene eu acho ali. Isso. Eu achava que. Tem mais garrafas aqui, mano. Aí, ó. Beleza. Machado. Isso aí, machado é filé demais, cara. Eu acho que isso ali parece bala de metralhadora, mano. Depois eu vou pegar, velho. Eu comprei esse rifle aí, mas eu me arrependi, mano. Pra falar a verdade. Me arrependi. Caraca. Dei mole. Agora sim. Tá dando grau na moto, não, senão. Fazer presepada na moto não, senão daqui a pouco a moto tá pifando. Essa motinha aqui tá. Ah, não vou pegar aquele lobo lá não. Aí, agora sim, hein? Então, eu fiquei de olho naquele tanque de combustível com a pintura personalizada que você tinha falado. Achamos que talvez o lugar não tivesse. Tá, vamos ver o que esse mecânico pode fazer. É, tem umas coisas legais no estoque. Tá, desempenho, visual, pintura. Vamos desempenho. Motor. Acho que eu vou escolher o nitro, cara. Nitro, escolher. Vai ser esse aqui mesmo. Ixi. Não tem como. Caraca. Poxa, cara. Escolheu bem, cara. Escolheu bem. Colocar um outro motor, né, mano? Isso é o quê? Escapamento. Ah, não tem. Ah, não vou colocar pintura agora não, mano. Vou colocar algo necessário. Ah, pelo menos Isso aí esse deve aqui. durar bastante. Tanque de combustível. Ah, também é uma boa. Visual, rodas, farol.
durabilidade. Ah, vamos escolher isso aqui mesmo. Não dá pra comprar. Pintura. Pintura de detalhes. Ah, tá. Cara, vou deixar isso pra lá. Tem novidades mais tarde. Sua moto precisa de melhorias. Precisa abastecer? Beleza. Farol não preciso, mano. Tá, eu acho que vou deixar isso aí mesmo. Beleza. Beleza, beleza, beleza. Tá, o mercado. Beleza? Cozinha. Vamos aqui na cozinha. Temos bastante coisa pra vender. E aí, Kobe? Acho que o Leon tava trazendo. Foi pra aí? Esse bichinho anda. Anda todo. Você fez a escolha certa. A escolha certa. Fale com o Manny. Talvez ele possa te ajudar com a sua moto. É, você anda aparecendo bastante. Ah, beleza, era pra ir nele primeiro, Manny. Depois na moto. Tá, vamos ver nele aqui de novo. O que precisa? Vamos no desempenho, né? Vamos no nitro, ver se a gente consegue. É, estamos sem nitro ainda, mano. Então é que, pelo menos... Não, cadê? Ah, esse tanque aqui dá. Essa peça das boas. Me procura se precisar de algo. Beleza, esse tanque aqui já foi. Não achei que fosse te ver tanto por aí. Demon. Munição de rifle. Cara, eu não quero isso aqui, velho. Beleza? Eu quero. Okay. Eu quero comprar, mano, outra arma. Deixa eu. Do que precisa? Eu quero outra arma. Deixa eu ver se eu consigo, mano. Ah, tem silenciador também. Não tem mano. Créditos? Beleza. Nenhum trabalho. Vamos ver a cozinha aqui. Vender tudo. Isso é tudo que eu tenho agora. Recompensas. E aí, cara, que bom te ver. Como tá indo? Beleza. Bom trabalho. Isso é tudo que eu tenho hoje. Entregar. Tá, vamos ver se a gente consegue alguma coisa aqui, cara. Se bem que armário a gente não. Munição de rifle, munição de pistola. Silenciador de pistola. Cara, eu não vou. Não vou comprar isso aqui hoje? Não, vou não. Mais, hoje cara. Não, meu parceiro. Vamos ver se tem alguma coisa aqui, lá em cima, não. Que incrível. É, se bem que eu não subi ali, ó. Você não parece nada bem. Vamos lá. Ah, não, não é aqui não, do outro lado. Do outro lado, aqui. Espera aí um segundo, eu pego. E aí? Tá, não tem nada aqui. Vai da frente. Fica na minha frente. Sai da frente, filho. Anda. É, não tem muita coisa aqui não. O acampamento é bastante grande, mas... Achei que ia ter alguma coisa, mas nada. Fica na minha frente. Vamos descer. Vamos descer e sair fora.
cara. Tô olhando os pontos no mapa ali. Cadê a saída disso? Aqui. Tá, vamos pegar as... Deacon! Só tô olhando. Vamos pegar o motoca e sair fora. Uai, cara, eu pedi pra esse cara colocar gasosa na moto, velho. Você não parece nada. Espera aí um segundo, eu pego. Tá, deixa eu ver se eu consigo melhorar essa moto aqui, você velho. Você precisa de alguma coisa? Sim. Qual é, Manny? Vamos ver se tem nitro aqui. 900. Nível de confiança 2 exigido. Ok, cara. Até. Tá, vamos sair fora então. Tá, deixa eu procurar aqui no mapa. Viagem rápida, sinal marcador, localize. Isso aqui tá beleza. Isso aqui é o quê? Ponto de controle do Nero, Lago Lite. Já foi também. Cara, eu acho que eu vou começar a eliminar esses pontos aqui de infestação, mano. Vou fazer isso então. O que é isso aqui? Ponto de controle da Nero Lago Rose. Vamos viajar rápido pra cá. Pra cá que é mais perto. Beleza, vamos viajar rapidão. Que aí a gente já chega lá, chegando. Dick, você tá aí? Boozer, por que caralhos você não tá na cama? Eu não consegui dormir. Você lembra do que eu disse lá no túnel? Não sobe lá, Dick. Isso tá te deixando maluco. Boozer, eu... Ok, olha, eu subo lá porque tem frenéticos lá. Eu mato eles lá, mato eles aqui. As recompensas são as mesmas. Então pra que as turistas? Eu vi, Jake. Aqui em cima da mesa, hoje cedo. As mesmas que ela usou no casamento, eu lembro. Eu não vou. Descansa um pouco. Eu tenho que desligar. E não são turistas, moças, são carpetes dourados. Vê se aprende. Opa! Esta é a rádio Oregon Livre. A verdade vai te libertar. Quebrei mais uma navalha hoje cedo. Na nossa suposta utopia global, em vez de termos os melhores produtos do mundo todo, a gente tinha os produtos mais vagabundos que a mão de obra barata dos imigrantes podia produzir. Nos últimos 50 anos, beleza, tudo era feito pra quebrar. Tô vendo bastante coisa aqui. Você fosse obrigado a comprar uma, duas vezes, dá pra fazer, comprar e comprar. Não sei o que é isso aí não, você mas sempre tinha que bem. Ter um carro novo, telefone novo, isso ou aquilo novo. Tudo para alimentar a fera do consumismo. Quer comprar um produto feito para durar? Não adianta procurar no exterior, não. Você precisa de americanos, tá, de verdade, trabalhadores no comando. Eliminar os nós pontos de... Coisa, ela resiste ao tempo. E as mesmas mãos que construíram beleza, esse país. Carro de polícia. Elas vão resistir a tudo que este novo mundo jogar para cima de nós. Sempre nossas tem bala. Ônibus, mas não se quebram. Nós também não. Aqui é Mark Copeland, da Rádio Oregon Livre. Não acredite nas mentiras. Elas parecem bem quebradas pra mim, Cope, mas se você diz... Caraca. Não tem nada de errado com um pouco de consumismo. Tipo, eu bem que queria uma moto nova, aliás. Tá, achamos o negócio de gasosa. Ah, e é aqui. Uma passagem pro telhado? Olha aquilo, maluco. Você tá louco, velho. Você é louco. Vou ter que quebrar aquilo lá. Acho que não.
Não, aqui também não. Nossa, velho. Eu vou ter que fazer o seguinte, cara. Eu vou ter que... Será que tem... Tem... Não, aqui não tem. Só lá na frente mesmo. Eu não tô vendo aonde... Onde tá o gerador, mano? Olha um monte, galera. Nossa! Olha aquilo, velho. Então sai fora. Saíram fora. Isso aqui deve estar fechado. Eu tenho que achar o gerador. Tá. Onde que tá esse gerador? Acho que tá lá perto do negócio. Certo mesmo, era eu desligar todas aquelas paradas ali. Aí, ó. Desligar. Pego a parada de volta. Onde tá esse gerador, mano? Será que é naquele X lá? Ali no mapa? Vamos ver isso agora. Como que eu vou subir, mano? Ah, pode ser aqui, galera, ó. Também não. Como que eu vou subir ali, velho? Subir ali, cara. O gerador tá lá dentro. Ah, tá, beleza. Então vou fazer o seguinte. Vou jogar lá por cima. Vou jogar aquilo lá por cima, mas eu vou ter que entrar de qualquer forma, né? Isso. Que abre? Não. Não tem energia, pra variar. Esse aqui também não abre. Tem que por algum lado desses aqui. Fechado. Ah, não, eu vou dar um tiro naquilo ali, mano. Ficaram doidos agora, hein? Ficaram doidos, mas eles não sabem de onde veio. Não consigo subir aqui. Nem aqui. Cara, o que eu vou fazer? Eu vou pular, tentar pular ali. Enfim, Jesus. Vou tentar pular ali, galera. Ali, ó. Não dá. Não dá, mano. Tá, deixa eu ver esse trem aí. Esse trem de ferro. Pode ser aqui, hein? Vixe, eles estão voltando, mano.
Eles estão voltando, maluco. Cova em massa. Por que eles enviaram essa merda aqui? Ah, é. Porque eles eram os putos. Tá, mano. Eu tenho que passar... Eu tenho que ir lá, passar pro outro lado. Ah, tem outro barril ali. Outro negócio de gasosa ali. Que é isso aqui? Beleza, munição. Munição de rifle. Eu vou encher o tanque logo dessa moto. Vai que... Tô precisando. Agora eu tenho que ver como que eu vou subir ali, maluco. Como que eu vou subir ali? Será que tem outro gerador, mano? Será que... Caraca, maluco, olha isso, velho. Como que eu vou sair daqui, mano? Que eu vou entrar ali, mano. Já procurei isso aqui tudo e nada, velho. Ah, mano, o que que eu vou fazer? Eu vou meter bala, mano. Agora deu ruim, mano. Cê é louco, maluco. Caraca, velho. O bicho tá... Tem que achar mais pontos de... Nossa. Ah, velho, que isso? Que isso, maluco? Que isso?
Você tá louco, mano. Cara, eu vou ter que enfrentar isso de qualquer forma. Só que eu preciso de mais coisas, mano. Cara, o que que eu vou fazer, mano? Bicho, eu vou ter que trocar de arma, mano, pra enfrentar esses bichos aí. Caramba, O que velho. temos aqui? Se bem que o machado também dava, né, mano? Eu tô com pouca. Enchei isso aqui logo. E eu vou enfrentar eles, mano. Não tô nem aí. Ovo em massa. Por que eles enviaram essa merda aqui? Ah, é. Porque eles eram uns putos. Caraca, maluco! Selo! Tá louco, de onde tá saindo esses bichos? Caraca, maluco, que doideiro, bicho. Mudar para o modo fácil? Não, claro que não, você tá louco. Você é louco, mano. O que que eu tenho que fazer, velho? Eu tinha que ter aberto a parada ali primeiro, velho. Essa é a verdade. Eu não consegui, velho. Eu não consegui, velho, pular ali em cima, cara. Entrar por aqui, ó. Que o gerador tá ali dentro, velho. Como que eu vou. Por aqui né não. Recompensa.
Sabia que era alguma coisa assim, mano. Jogar esse carro pra lá. É isso mesmo. Eu jogo o carro pra lá, depois eu subo. Isso aí. Demorou, mas foi. Beleza, eu vou subir aí. Mas só vou dar uma acalmada. O quê? Que eu vi um cara ali. Que era pegar alguma coisa. Foi uma ideia genial. Abrir valas comuns e carregar todos esses corpos pra cá. Cova em massa. Por que eles enterraram essa merda aqui? Ah, é. Porque eles eram uns putos. Beleza, agora eu vou lá. Agora tá mais tranquilo. Eu tenho que pegar a metralhadora, mano. Que essa aqui é... Tá, isso aqui eu vou quebrar logo. Não, o cara lá embaixo não, meu filho. O cara lá embaixo não. Aí, agora sim. Aí, agora sim, agora sim. Demorou, mas foi. Pronto. Joga ali na porta ali, ó. Eu sei que vai tocar muita coisa aí, vai tocar, mas... Eu não tô afim de... Consegue pular aqui dentro, mano? Caraca! Que isso, maluco? Eles conseguem, velho! Mano, o que eu vou fazer, velho? Eu vou dar um... Vou pegar minha moto. Vou pegar minha moto. Vou atrás da minha moto, mano. Quero nem saber, filho. Nossa, que isso? Caraca, maluco. Que doideira, velho. Bom, agora já sabemos como passar, beleza. Beleza, beleza, beleza. Vamos empurrar esse carro logo. Vai vir pra cima, quer ver? Vou deixar ele me bater. Mais recompensas. Beleza. Vamos empurrar esse carro logo. Pegar a gasosa que tá ali em cima. Vou deixar esse negócio tocar. Vou deixar esse negócio tocar. Se bem, cara, que o ideal não era deixar tocar, mano. O ideal, velho, era tirar todos esses negócios aqui primeiro. Pra não tocar, mano. Aqui, ó. Vou tirar esse daqui também. Depois eu vou achar onde tem mais. Espera aí, deixa eu ver. Não sei se ali na frente tem também. Por enquanto acho que é só isso. Eu vou ligar. Beleza, enche o tanque. É isso aí. Aí, beleza. Tum, tomara que não... Tem que ter Beleza. Alguma coisa aqui dentro pra valer o esforço. Beleza. Um injetor. Tem que ter, não tem. Altas paradas legais.
Tá, foco, energia, usar tecnologia de energia para aumentar a energia, usar tecnologia de energia para aumentar a saúde. Tá, vamos aumentar a energia, mano. Correr por mais tempo. Ai, já tô me sentindo mais forte. Outro microgravador. Senhor, temos um problema. Eles vão explicar o que vocês estão fazendo por aí. Qual você tá falando? Tem mais um trem chegando rápido. Avisa essas pessoas para recuar. Recuar! Chama o comando no rádio, não temos mais espaço. Eu disse, precisamos de mais uma dúzia de retroescavadeiras. Ou vamos ter que fechar esse lugar. Senhor, você não entendeu. Deu o cu que não. Aqueles putos em Portland não me ouvem. Eu disse pra eles que não temos mais espaço aqui. Tem engarrafamentos... Tá, deixa eu ver isso aqui. Essa arma é a mesma, mano. Todas as camas daqui. Pistola. E até Shemud estão cheios de gente sangrando pelos olhos. O trem? Ninguém responde. O que você tá falando, caralho? Ninguém responde, caralho. Anda, anda. Ah, meu Deus! Que doideira. Cara, o que, que eu vou fazer, bom, mano? Parece que não vai ter trens num futuro próximo, né? Vou dar uma deitada aqui e uma dormida pra ver. O que que acontece? Beleza, aconteceu praticamente nada, né? Eu acho que não vai ter mais aquelas... Ixi, não vai ter? É, não vai ter. Vai. Ah, tá. Tem uma horda por aqui por perto, mano, ainda. Eu não vou enfrentar ela agora porque eu não tenho... Não tenho tanta munição assim, cara. Olha lá, ó. O helicóptero? Cara, eu vou pegar minha motoca e sair fora. Essa merda aqui. Ah, é. Porque eles eram uns putos. Caraca, esses bichos, eles são muito rápidos, velho. A motoca tá aqui embaixo. Pegar e sair fora, mano. Depois eu vou cumprir essas missões secundárias aí. Porque... Ixi, essa moto tá meio... Pra lá de Bagdá. Vamos encher o tanque da moto. Acho que já deu. Beleza, vamos sair fora. Na hora que eu pegar a metralhadora, velho. Pera aí, mano. Não adianta nada não, galera. Tem que ter a metralhadora. Rifle é mais pra distância longa. Opa! É mais... Eita! Não, a sniper! Que isso, maluco? Não.
Vocês querem, né? Entra logo! Toma! Chega de doideirada! Frenéticos ali. Caraca, o que esses caras fizeram com minha moto, mano? Porra. Caraca. Dá aquela... Ó, 5%, mano. Fazer. Isso aí. Beleza, vamos aí fora. Se bem que eu posso... Vê o que esses dois têm. Pronto. Ok. Tá. Só tinha uma arminha velha de arma branca. Vamos lá. Vamos sair fora. Vamos passar por aqui por dentro mesmo. Avançada que eu já passei ou não, vamos ver agora. É, acho que já. Olha, eu fiz pro lado, mano. Ixi. Os bichão tão aí. Cara, eu vou meter o pé. Vou sair fora. Não tá dando mole aqui não. Apesar de que, se for poucos, dá pra matar. Acho que é só isso aqui mesmo, mano. É, vou sair fora. Vamos sair fora. Vamos logo lá nesse destino aí, tchau. Isso. Preciso limpar eles. Vai ficar mais seguro rodar por aqui. Já era. Vamos procurar os pontos aqui. Cadê? Ah, já vi ali, ó.
ser bem por aqui. Esquivei, hein? Esquivei. Eu esquivei, mano. Por isso que é ruim rifle, velho. Anda logo. Beleza. Cara, eu tenho que pegar a metralhadora. Até que enfim, Jesus. Ué, ele não morreu, não? Toma. Quase no fim. Ela vai escolher isso aqui tudo, fi. Pra eu vasculhar isso aqui tudo, vocês... Não tem nada como se prata. Vocês têm que sumir. Mais tarde, queimar esses ninhos. Não, não. A gente vai queimar agora. A gente vai queimar eles agora. Cara, eu nem usei essa besta ainda. Tô sentindo o cheiro. Aqui é um ninho, mano. Vamos descobrir agora. Cadê o molotov, velho, que eu fiz? Acabou? Acabou, velho. Caraca, os bichos estão... Tinha que ser agora. Tá, acabou a bala, beleza, agora você tem pistola. Tá, vamos lá. Cara, tomara que não seja só sucata, né, cara? Beleza, pelo menos foi sangue agora, né? Opa, pera aí.
Acho que é isso. Beleza, uma marretinha tá bom. Caraca, vou ter que meter fogo aqui, só não sei como. Aí, ó. Agora sim. Vou jogar aqui, mano. Quero nem saber. Poeirão? Não foi não. Ah, eles eram ali, mano, ó. Vacilei. Achei que ia pegar fogo em tudo ali. Tá, lá em cima tem parada pra pegar. Também? Não. Tá, mas tem querosene. Beleza. É alguma coisa. Tá, deixa eu dar uma olhada aqui no inventário. Atrator, atratores pode ser usado para distração com explosivo para eliminar vários. Segure L2 para mirar e pressione L2. Tá, mas acho que eu não tenho isso ainda, mano. Vamos ver. Dá uma olhada aqui. Habilidade, histórico, mapa, inventário. Não tem pra onde correr, não. Não tem pra onde correr. Tá, tô com a marreta, pelo menos. Caraca, maluco, olha essa visão, mano. Cê é louco. Cê tá louco, velho. Tá, vamos abrir isso aqui logo. Vamos sair fora logo daqui, velho. Aqui não tem muita coisa pra gente aqui, não. Ah, tem a porta ali, velho, ó. Aqui, ó. Eu não vou trocar mais, não, cara. Opa. Aí, ó. Agora sim, pô. Agora sim. Agora... Beleza, aí, ó. Agora sim. Pô. Essa arma aqui eu não vou largar mais, não. Você tá louco? Não vou mesmo. Não vou mesmo. Isso aqui abre? Abriu. Ah, tá. É aqui que eu tava. Agora dá pra ir lá no ninho, né, mano? Agora dá pra ir no ninho. Tá, vamos ver que parada é essa aqui. Que cheiro de ninho. Deve ser por aqui. Outro. E
Isso, hora de tacar fogo. Tá, vamos recolher tudo primeiro. Quando eles virem aí... Subir essa escadinha aqui logo. Bastante coisa. Muita coisa. Vixe. Vixe. É aqui mesmo, filho. Já era também. Isso aqui é como... Não, não tem mais. Tá, esse aí já era. Beleza. Tô com o máximo dessas paradas. Cara, é... Não tô conseguindo encontrar bastante querosene, cara. Eu acho que eu vou sair fora. Eu sei que tinha... Mais lugares ali pra... Pra gente ir. Cobra? Ouvi barulho de cobra, mano. É, vou sair fora. Vou pegar a moto e vou partir, mano. Vou pegar a moto e vou partir. A moto tá aqui. Que isso? Sucata. Depois eu faço essas missões secundárias aí. Eita, que isso? Será que eu não consigo pular lá não, cara? Eu acho que eu consigo, hein? Vamos lá. Aí, ó. Aqui deve ter alguma coisa, velho. Beleza. Já vamos encher o tanque. Agora sim. Beleza. Que eu acho bastante... Eita, que isso? Negócio de molotov. Querosene pra fazer molotov, na verdade, né? Ok. Opa, mais garrafas. Garrafa sempre é bom. Vou te dar umas... Opa, querosene.
queria saber o que, que parada é aquela, não sei se é pólvora. Dá uma olhada aqui atrás, aqui esse carro, pode ser sucata. Esse aqui já tô cheio. Tô cheio disso aí já. Parada é essa aqui, cadê? Não, vou ficar com meu machado mesmo. Tem problema não. Tem um ninho por perto. Oh, que fedor. Aqui, ó. Ele tá com essa machadinha, por que que ele não seleciona ela? Não entendi. Ah, tá. Agora sim. Tá, vamos procurar coisas. Deve ter coisas aqui. Eu já tô cheio dessa parada aqui. Bem que eu vou andar com isso aqui, né? Que aí se eu ver, eu já meto fogo neles. Caraca, nesse único carro tem três paradas? Ou eu tô enganado? Será que... Ah, tá. Tá, no posto aqui já não tem mais nada, né? Vamos dar uma olhada aqui dentro aqui, dessa parada aqui. Ah, opa, aí, ó. Pega, fi. Aí. Já faz logo o molotov. Mas... fazer mais. Tem aquele carro perdido ali, mas eu creio que não tem nada. Caraca, maluco. Criança, velho. Que doideira. Tudo, mano. Tá, tem duas paradas aqui. Não sei se é embaixo ou é em cima. Provavelmente é em cima. Vou dar um jeito de subir agora. Um jeito de subir ali. Aí, aqui, ó.
danadinha. Tá, o que mais? Isso aqui. Deve ter algum ninho por aqui, mano. Deve ter algum ninho por aqui. Em cima tem o quê? Vamos lá. Vamos dar uma olhada de cima, né? Pode ser ali dentro, né? Pode ser lá dentro, velho. Daquele lugar ali, ó. Você não vai entrar aqui por quê? Porque você se casou aqui. Tchau. Aí ali dentro. Fechado. Cadê ninho do caralho? Deve estar por perto. Tem outro ninho ali. É hora de tacar fogo. Beleza. Aqui, achei. Picar-lhe fogo agora. Anda logo. Próximo. Já foi. Esse também já era. Casa ali, maluco. Essa casa aqui eu não fui ainda não, hein? Ah, ele sobe não? Sobe não. Ah, carro de polícia aí, ó. Agora sim. Ali
gente vai encontrar bala ali. Munição ali. Que se matou. Acho que isso deve ter mexido com a cabeça dela. Parece que eu vi alguma coisa ali dentro. Não, aqui fora. Pega isso aqui logo. Abri isso aqui. Uai. Tá aberto? Ah, tá. Tá, não. Vi o vidro quebrado, achei que tava aberto. Isso, pega balichas. Será que tem outro ninho aqui, velho? Que doideira! Opa, outro machado? Ah, não, não. O machado é bom que só dá uma só no coco e tchau. Será que tá lá em cima, mano? Olhar bem. Outro carro de polícia, beleza. Bala sempre é bom, fi. Beleza. Cara, será que eu consigo subir ali? Ou tem porta aqui que dá pra entrar? Fechada essa aqui, mano. Será que eu tenho que empurrar algum carro pra cá? Eu não consigo subir ali, não? Não. Aqui também não. É. Cara, ali em cima tem como subir, velho. Eu não sei por onde, mas... Ah, pode ser aqui, mano. Ih, não. Tentei subir aqui, mas não foi. Será que não é aqui, velho? Aí, ó. Agora tem que passar pela árvore. Que doideira, maluco. Não, acho que não é isso não, mano. Não é isso não. Ah, cadê esse outro ninho, mano? Vamos olhar no mapa aqui. Aqui, ó, um aqui. Ah, mas tá muito longe, velho. Tá muito longe. Será que é esse aqui? Será que é ali? Pode ser ali, hein? Não sei se eu fui aqui também. Vou dar uma olhada. Esse aqui, hein? Tem que
ficar analisando toda hora, porque senão... com isso aqui porque estou sem molotov, então é com isso aqui eu consigo colocar fogo. Parece que não é carro de polícia, então não me interessa aqui não. Merda! Ah, burrice. Fechado? A janela então. Tá fechado, pula a janela. Acho que aqui eu já vim, mano. É, eu já vim aqui. Ah, tem esse galpão aqui, mano. Entrei aqui? Eu acho que não. Outro galão. Dentro, será que dá? Ah, é, aqui não. Não abre. Eu acho que aqui eu já passei, mano. Tá, vamos ali naquela casa ali então. Vamos naquela casa ali. Se não me engano, acho que eu vim aqui também já. Caraca, maluca. Cara, o que tem de coisa ali em cima, mano? Ah, eu vou subir aqui. Eu sei que eu já vim aqui, mas eu vou ter que subir aqui. Ó, munição. Munição. Granada. Nó, bom demais. Essa porta aqui. Aqui eu já vim, velho. Que parada é essa? Só pulou pro outro lado. Ele só pulou pro outro lado. E... não, aqui eu já vim. Munição tá no máximo? E a outra, né? De pistola? É, de pistola também. Cara, não consegui encontrar o outro ninho. Eu acho que devo ter queimado, só pode.
Não deve ter ninho aí mais não. Se tivesse, a gente já... já tinha descoberto já. É, aqui não vou nem entrar não, vou sair fora. Se tivesse, a gente já tinha descoberto já o ninho. Vamos lá. Vamos seguir. Se bem que tem uma negócio ali na frente, velho, ó. Seria bem aqui. Mas tá bom, vamos embora. Vamos pra missão. Tá, vamos procurar no mapa. Pera aí, deixa eu ver. Tem... ó, era aqui, mano. Cara, era lá mesmo, velho. Faltou um só, um ninho só. Ah, velho, eu vou seguir a missão principal mesmo. Porque... peraí. Exterminador de infestações. Vamos ver essa aí, vamos ver essa daí. Ixi! Caraca, maluco! Ixi! Você é louco, filho. O que eu arrumei aqui agora, mano? Você é louco, meu parceiro. Maluco. Caraca, velho. Poxa, ele parou. Pode parar não, filho. Você é louco, o que que eu fui fazer, mano? Você
Você tá louco, velho. Eu vou morrer, mano. Eu vou morrer. Eu vou morrer. Que doideira, velho. Sinistro. Ah, não, maluco. Vocês vão pagar agora, velho. Cara, como fazer? Eu vou lá em cima de novo, vou passar por eles, mano. Não quero nem saber. É aqui, eu acho. Foi aqui, foi aqui. Ou não? Ai, não lembro, cara, onde foi. Dá uma olhada aqui rápido. Ah, tá. Aqui eu já fui, já. Aqui eu já... Ok. Aqui eu já fui. Aqui eu já... Vou sair fora. Vou marcar aqui, ó. Se bem que ele fica pra trás, né, cara? Não é o ideal marcar ali. Vou tentar marcar mais aqui assim, ó. Cadê? Não é o local que eu quero, mano. Pera aí. Quero aqui, ó. Esse aqui. Isso aí. Por aqui. Beleza. É aqui. Aqui, mano. Foi aqui, velho. Foi aqui, hein. Vamos ver, hein. Caraca, maluco. Sair da moto, dar aquele grau na moto, consertar, né, mano? Eu resolvo isso. Deve funcionar. Beleza. Carro de polícia aqui. Sempre esqueço, eu tiro o dedo. Cara, já que tem bala aqui, o que eu vou fazer? Vou começar a brincar de tirar o alvo aqui. Mais recompensas. Ok. Ok. Tá, acho que já deu. Vamos sair fora. Pegar logo essa munição que tá aqui. Pra usar isso aqui. Vamos embora. Vambora.
Nossa! Você tá louco! Você é louco, mano. Essas missões aí, cara, eu vou fazer tudo na live, cara. Tudo na live, porque... pegar essas armas aí, fazer essas armas ficarem todas boas. Quantos anos vai levar até tudo isso finalmente desaparecer? Belo campo de refugiados. Pois é, seria melhor pra vocês se tivessem ficado lá na merda. Tá, isso aqui. Ixi. Pega logo essa gasosa. Tava precisando. Mexer logo esse tanque. Pronto. Tem uma mini infestação aqui, cara. Eu vou passar aqui por dentro. Tô nem aí. Você tá louco, mano. Cê é louco. Eu vou sair fora daqui, mano. Cê é louco. Fala ficar aqui não, mano. Vai juntar nego aqui com força. Quer saber de uma? Isso aqui também já era. Eu vi um querosene, cara. Eu vi querosene, mano. Opa. Essa caixinha aqui é uma boa. Vi querosene, só não sei onde procurar ele. Portas aqui estão abertas? Na verdade, é, tá. Estão abertas. Opa, parece que eu... ah, não, não é aqui não. Eu sei que é em um desses pontos aqui, mano, que tinha. Um desses pontos aqui eu sei que tinha.
Ali, ó. Querosene aqui. Ok. O que mais? Mais. Plantinha. Dá pra usar isso. Não sei pra quê, mas plantinha também já. Já vai ajudar. Ó, garrafa. Tô bom a gente ter parado aqui, mano. Roda a polícia aqui, eu vou pegar essas balas que eu acho que. Que eu preciso. Depois eu vou ter que melhorar essa arma, cara. Vou pegar a moto e sair fora. O que é isso aqui? O que será que é isso? Tipo um helicóptero caído, mano. Doideira, hein? A moto aqui. Pra sair fora, filho. Bora sair fora. Ali é um portão, né? Pra cá é pra entrar pra dentro. Beleza, bora. Tá. Pra cá. Bora seguir reto. Aí seria aqui? Elimine todos os ninhos. Tá, beleza, vamos lá. Tô sentindo o cheiro. Um ali. Frenéticos do caralho, aqui não. Entenderam? Vocês podem comer onde quiserem, mas aqui não. Vacilei, velho. Esse campo é meu. Não é de vocês. Vacilei. É isso mesmo. Já chega. Caraca, chegou mais. Espera aí, fi. Cara, eu vou fazer o seguinte, velho. Eu não vou eliminar todos esses ninhos, não. Eu vou logo lá na fase lá. Porque se eu for fazer isso aqui, cara, vai demorar muito. Cadê, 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 cadê? Uma toca. Beleza. Aqui. Vamos no mapa. Que você fez, elimine os frenéticos no campo. Eu não quero essa. Eu não quero essa. Quero. Cadê? Eu quero ir lá no acampamento, velho. Cadê? Deixa eu fazer uma viagem rápida aqui. Eu vou fazer uma viagem rápida aqui. Deixa eu ver. Ih, não consigo.
não tô conseguindo, velho, fazer a viagem rápida. Tá, deixa eu marcar um lugar aqui então que eu consiga. Viagem rápida bloqueada. Limpe as infestações para viajar até este local. Tá, eu tenho que limpar então a infestação onde eu tô, maluco. Tá, vamos ali. Você que trabalha isso não, volte ao acampamento. Vamos lá. Isso, eu vou voltar. Eu preciso voltar algum acampamento, mano. Que eu preciso dar uma melhorada nas armas. Preciso ver essa. Beleza, chegamos ao acampamento. Isso aí. É um vagabundo, deixa ele entrar. Um vagabundo. E aí, do que você precisa? Aí, ó. Primeiro eu quero mexer. Precisa de algo específico? Não, primeiro eu quero vender. Cadê o. Até mais. Espera aí. Espera aí, recompensas. Já faz umas semanas que eu não vejo o Boozer. Beleza, uhum, vender. Posso ajudar? E aí, como é que tá? Tem esse cara aqui, só que eu quero ir na cozinha, mano. Cadê a cozinha? O que você quer? Trabalhos do acampamento. Os líderes do acampamento costumam oferecer trabalhos. Ao completar esses trabalhos e missões, você receberá confiança do acampamento e crédito. Ouça os chamados de rádio, beleza. Dick, você já rodou com um vagabundo cheio de cicatriz na cara, que carrega uma chave de roda, atende por limbo? Não conheço ele. Ele veio pro acampamento ontem para entregar umas recompensas, bebeu um pouco. Parece que ele não foi embora até hoje cedo. Tuck, eu não cuido da segurança por aqui. Diz pro Alkai. Ele espancou um homem, Dick, e uma mulher até a morte. Bowman e Hewitt. O rosto dela estava tão destruído que não dava para reconhecer. Hewitt. Maria, né? Jesus. Esse puto do limbo é da área? O Alkai disse que estão ficando na velha torre do serviço florestal, na encosta leste do Three Finger Jack. Tá, eu sei onde fica e... Vou dar um jeito. É claro que cuida. Beleza. Já pegamos um trabalhozinho aqui. Agora eu quero ir lá na cozinheira, maluco. Cadê ela? O que você quer? Cozinheira fica onde? Como é que tá? Aqui é o mecânico. Tô só olhando. Talvez onde tem uma fumacinha, né? Mas... Será que seria aqui, mano? Não, aqui não seria, não. Esse cara aqui é a parada de armas. Chico? E aí, qual é? Alguma coisa? Cara, eu quero... Eu não tô conseguindo ver, velho, o ponto. Tem que olhar no mapa ali, ó. Será que é ali na frente?
É, eu vou ter que ir lá na frente mesmo. É, eu acho que é ali, ó. Acho que por aqui, ó. Esse cara é o cara da recompensa. Como tá? Espera aí. Isso, como é que aqui tá? É a cozinha aqui, ó. Achei. Apesar de que eu não peguei muita coisa, não matei nenhum bicho, animal, nada. Como é que tá? Beleza, já vendemos isso aqui tudo. E aí? Cara, vamos melhorar. Eu vou ter que dar uma melhorada, cara. Não vou nem melhorar na moto, não. Acho que eu vou melhorar lá na arma. Ah, tô só olhando. Aqui, ó. Mercador. Como você tá? E aí, que tá rolando? Armas, suprimentos, armas. Caraca, esse rifle, maluco. É, por enquanto não melhorou nenhum. Liberou nenhuma metralhadora. Posso ajudar com mais aqui. Alguma coisa? Esse aqui é o quê? Silenciador. Esse aqui eu posso comprar. Prontinho. Tá, beleza. Tá, agora vamos lá pra pistola, beleza. É, vamos suprimentos agora. Ah, tá. Apareça se precisar de alguma coisa. A gente se vê. Vamos lá na moto agora. Mecânico. E aí, o que você precisa? E aí, tá rolando? A gente tem umas paradas aqui. Abastecer. Prontinho. Beleza. É, deixa eu dar uma olhada nela. Volta aí. É a sua moto, né? Sim, mas só faz isso, cara? Só faz isso, velho? Ele? Volta aí. Volta já ao trabalho. Eu não vou pedir de novo. Tá, então eu vou... Ih, cara. Cadê o... Deixa eu dar uma olhada. Tá, isso aqui é um acampamento. Aqui, ó. Viagem rápida, não consigo aqui também, eu não consigo. Caraca, eu vou ter que fazer essas paradas aqui, mano. Encontre bastante sangue, encontre limbo. Cara, eu vou ter que dar uma limpada nisso aqui, então. Senão eu não consigo fazer viagem rápida. Nem aqui, ó, eu consigo. Vou fazer o seguinte. Galera, esse episódio vai ficar por aqui, beleza? Não se esqueça de deixar o seu like, não se esqueça de se inscrever, você que ainda não é inscrito. Deixa o seu comentário aí, beleza? Porque com o comentário de vocês, com a inscrição de vocês, isso ajuda demais o nosso canal, beleza? Estamos com uma meta de 1000 inscritos e com a ajuda de vocês nós vamos conseguir bater essa meta muito fácil. É só aguardar os próximos episódios que a gente vai estar trazendo vários conteúdos como esse aí, beleza? Principalmente sobre Days Gone. Porque Days Gone é um jogo bem longo. E vai ter bastante jogo aí, beleza, galera? Então, vou ficando por aqui. E até mais. Valeu, tchau e fui!